Olá, muito bom dia. A gente recebe nesta manhã, pelo Matutino é Rio, seu jornal falado. Temos a presença do Thiago Piotto. Thiago, que é em Bitinga, é nascido em Bitinga, bitinguense, é psicólogo, né? Atua hoje, a sua profissão é escolhida aí como psicólogo, mas sobretudo está neste momento, né? Neste cenário político que a gente tem vivido no Brasil, como porta-voz político do candidato Zé Gustavo. O Zé Gustavo, que é candidato a deputado federal, pleiteando, portanto, o cargo de deputado federal, ele responde pela Rede, onde o partido tem coligação e é filiado ao PSB. E eu gostaria que ele explicasse para a gente como que funciona, porque, na verdade, o Thiago é um porta-voz político do candidato, né? Que é um meio diferente de atuação enquanto campanha política. E para isso ele vai explicar um pouquinho para a gente o que significa Ocupe Política e Co-Deputados. Muito bom dia, Thiago. Seja bem-vindo aqui nos estúdios do CCPR. Bom dia, Daniela. Muito obrigado por esse espaço e para a gente poder conversar sobre uma coisa que é tão importante e que às vezes a gente acaba deixando de lado. Como uma coisa secundária, né? É, com certeza. É uma inovação que a gente tem aí no sistema de trabalho político que a gente tem percebido aí frente ao que foi aplicado pelo partido Rede e que, na verdade, foi coligado e filiado ao PSB, onde nós temos aí a atuação e a candidatura da Marina Lima como presidenciável, mas frente a isso a gente tem um candidato que representa o nosso interior de São Paulo, aqui região de São Carlos, né, Araraquara, que é o Zé Gustavo, que inclusive é formado em administração pública pela Unesp de Araraquara. Portanto, ele conhece, é um conhecedor da nossa região e está atuando aí frente ao primeiro mandato, né, como candidato a deputado federal. Mas conta um pouquinho pra gente, como que funciona o Ocupe Política e o Co-Deputados? Olha, pra gente entender, o Ocupe a Política é um chamado para nós, pessoas do dia a dia que trabalhamos, que participamos de uma vida religiosa, que temos as nossas atividades, para se ocupar da política, no sentido de que todos nós somos fazedores de política, até mesmo nas atividades mais cotidianas. Quando a gente compra em um lugar e não em outro, quando a gente atinge algumas preferências, quando eu, no meu bairro, vejo algum problema e levo até alguém para que possa ser solucionado, eu estou me ocupando da política. Uma política que não é feita apenas pelos partidos, mas que a gente pode fazer a todo momento. Então esse é um movimento, que a gente pode dizer que é um movimento de ocupar a política, de se apropriar. E aí vem a nova tecnologia social, que você, como você falou, que é a proposta de um mandato colaborativo, onde o Zé, né, é o nosso candidato, mas nós, co-deputados, então, que é uma nova instância, somos representantes dessas ideias. Como é interessante, né? Eu sou um porta-voz. Então o Zé não pôde estar aqui nesse momento, mas eu, como porta-voz do mandato, posso estar e trazer tanto as coisas do mandato, como também levar as nossas demandas até o mandato. É uma forma de Bitinga, né, de nossa comunidade local, se aproximar do Congresso de uma forma mais participativa, mais presente. Perfeito, eu fiquei muito curiosa, inclusive, a respeito, porque eu desconhecia o formato, né, deste novo sistema de implantação, até porque isso transforma todas as pessoas voluntárias em agentes, né, de disseminação e conscientização de uma política que está sendo adotada por um determinado candidato. Então você, hoje, trabalhando, né, face à candidatura de Zé Gustavo, queria que você falasse um pouquinho sobre a plataforma de governo dele, porque ele é jovem, tem 24 anos, tem sangue na veia, eu sempre digo isso, né? As pessoas mais jovens trazem com certeza boas ideias e novas ideias. E para isso, eu acho que a população, de modo geral, preza, inclusive, por essas informações. Então, conta um pouquinho para a gente, né, sobre a vida, a história de Zé Gustavo e um dos assuntos ou um tema em pauta que ele vê como foco e vê como principal motivo de sua atuação política. O Zé, ele tem um histórico muito legal, porque na administração pública ele pôde conhecer o quanto é possível fazer através de uma gestão de qualidade, uma gestão pública feita comprometida com o bem comum. E aí vem várias questões onde uma pessoa às vezes é difícil de entender sobre tudo. Mas quando a gente tem um mandato colaborativo, cada um pode trazer um pouco mais sobre questões ambientais, sobre questões sociais, da identidade de gênero, entre várias questões. Quanto plataforma, no sentido, porque o deputado federal ele atua, né, no âmbito nacional. Então nós temos, por exemplo, questões urgentes e importantes em pauta, como a reforma política, como também a reforma tributária, onde nós temos há tanto tempo tentando fazer essa mudança, onde as pessoas que ganham menos têm que pagar proporcional. E no Brasil atualmente é o contrário, né? Quem ganha menos, quem trabalha bastante, mas o salário é menor, acaba pagando muito mais impostos do que os grandes empresários, do que, na verdade, as pessoas que têm salários acima
de valores assim exorbitantes, assim como a tributação de impostos, né? Então, é uma reforma que busca a igualdade social, né? Todas as posições do mandato, elas são construídas por um coletivo, buscar esse bem comum mesmo, dentro daquilo que cada um conhece, daquilo que cada um acredita. E isso é fantástico, porque é unir as diferenças em prol de algo comum. Esse é o nosso objetivo, é abrir esse espaço para diálogo, inclusive aqui em Ibitinga. Então, me colocando à disposição para construir esses diálogos, para levar ao Congresso Nacional essas posições que às vezes são locais, como o nosso turismo, como as questões ambientais da nossa região. Uma vez que Ibitinga é uma APA, né? Ou seja, né? E tem que ser de forma significativa e expressiva para uma região como a nossa, a gente valorizar muito essa oportunidade que Ibitinga tem sobre a questão de ter a APA, né? Como um agente aí que está pensando, normalmente fiscalizando as questões ambientais. Mas a gente sabe que a legislação é bastante complexa, mas já é um outro setor, em um outro momento a gente pode conversar sobre isso. Mas eu acho assim, independentemente da gente viver esse momento político, né, frente aí a uma prévia das eleições, eu gostaria que você dissesse o seguinte: há possibilidade de se estender mais essa conscientização política, não só nesse período eleitoral? Com certeza. Esse é o movimento Ocupe a Política. É uma coisa que nós estamos dando força nesse momento, em primeira parte, com a candidatura do Zé Gustavo, mas que nós vamos prosseguir independente da cadeira ou não. Porque isso é uma coisa que a gente não pode parar. A gente tem que, se a gente perceber que a política a gente pode fazer no nosso dia a dia, as mudanças sociais que acontecem são gigantes. A gente tem como referência as manifestações, onde alguns burburinhos que cresceram muito já conseguiram algumas reivindicações. Imagina isso constante. Nós todos nos unindo para lutar, trabalhar pela saúde, pela cultura, pela educação. E não apenas em momentos chaves, mas a todo momento, cobrando dos candidatos, ou melhor, cobrando daqueles que forem eleitos, independente de serem pessoas que nós temos afinidade ou não. Isso é ocupar a política, e nós vamos sempre dando continuidade a isso. Tá ok, então. Perfeito. Tiago, eu fiquei impressionado, fiquei muito feliz, inclusive, de você ter vindo até nós, para a gente poder conhecer um pouco mais e melhor sobre este novo formato político que está sendo e a sua atuação aqui em Ibitinga como porta-voz aí da candidatura de Zé Gustavo, que é um representante do interior paulista, portanto, responde também por Ibitinga, olha para Ibitinga de um modo diferente, a gente acredita muito nisso. Então, com isso, eu agradeço pela sua presença. Esse vídeo, inclusive, vai ser transferido para o portal de notícias, o portal Ternura FM, e está sendo aí narrado, né, transmitido pelo Jornal Matutino Rio, nosso jornal falado pela manhã. Muito obrigado pela sua presença, né, e fica à disposição para uma mensagem final. Muito obrigado, Daniel, muito obrigado pelo espaço, e um convite a todos que quiserem saber mais é acessar o nosso site, zegustavo.com.br, onde tem mais informações sobre esse novo modelo, essa nova forma de fazer política. E também me coloco à disposição, quem quiser mandar um e-mail, Tiago Piotto, Tiago sem H, Piotto com dois T's, @gmail.com. Além do celular, que pode estar entrando em contato, 98255-5963. Vamos ocupar a política e fazer acontecer de uma forma diferente, participativa. Ok. Muito obrigada, Tiago Piotto, diretamente para você do portal Ternura FM. Um bom dia a todos.